O boneco Lucas Neto, que você não brinca mais, eu dei pro Paian. Por quê? Porque você não brinca mais com o boneco. Mas eu vou brincar. Eu dei pra Ian, papai. Não pode, não, é? Não, é meu boneco, eu não sabe brincar. Mas, Lohana, se você não brinca mais com o boneco. E agora, pai? Oh, Hanna, é porque eu não tenho um boneco do Lucas Neto, ele queria. Aí como você não gosta mais do boneco, dê pra ele. Mas eu conto ainda, eu vou comprar um boneco pra ele. Vai pôr boneco pra ele? Sim. Ô, oh, Hanna. Sua mãe entregou a boneco aqui, Lohana. Vai mostrar o boneco. Mostra pra galerinha aí, vai. Como é que fala? Tô brincando, papai. Seu boneco aí. Se inscreve no canal, senão. Se não. Que cai, Lohana. Tchau.